E você também, viu, rapaz? Para de machucar ela. Toma não, Bia. Kiki e Kiki, tá? Vamos pra academia, Kiki. Vá pra academia, Kiki. Kiki tá também, tá muito gorda. E para de brigar, viu, Kiki? Ó, oh, o bicho como é? Tá na roda gigante aqui, ó. Como é o nome dele, Bia? Kiki. Não, Kiki. Direito. Como é o nome dele? Kiki. Não. É sim, o nome dele é Kiki. Kiki tá. A roda gigante agora. Já faz bem. Ai, que massa. Engraçado, eu passei de caducando aqui com esse hamster aqui de Bia. E agora ficou os dois, velho. É, o bicho namorando. Eles tão brigando. Namorando. Tá brigando. O bicho tá namorando, Bia. Ah, tá mordendo ele. Eles tão brigando. Tão namorando, olha. Esse barulho é quando eles tão brigando, pai. Vai pra academia, minha florzinha. E vai agora. Engraçado. Eita. Vai pra academia, Bia? É, aqui é a academia. Na esteira, né? É. Você é muito invocado. Filha, vai pra academia. Vai, é obediente. Bia manda ele pra academia, ó. Filhinha. Ela gosta mais da academia do que ele, tá vendo? Mas... Agora ele atrapalhando agora. Tá vendo? Teve uma vez que eu parei a roda pra ele parar de girar. Aí ele pegou... Ela tá aí gordinha. Tava bem aqui no meu dedo, lá em cima. Filho. Ela tá preparada, viu? Filho, vá pra academia. Vá, por favor, vá pra academia. Ela é obediente, a Ana Beatriz, viu? Seu desobediente, vá pra academia, eu tô mandando. Vá pra academia. Vai, pronto. Ela é mais obediente. Você não foi lá, foi, tá vendo? Lá e depois você quer parar pra ir também. Não, mas diga de verdade como é o nome dela. Eva. Eva. E ele Rantaro. Eva e Rantaro. É. Os dois agora. Agora é Rantaro agora. E Eva, Eva também quer ir, tá? Eva. Ah, bicho doido. Você tá filmando mesmo? Tá, sim. Ei, pense numa coisa boa, você criar um hamster. Você tá estressado, vem pra cá olhar ele aqui na academia. Vai lá, Eva. Seu desobediente, vá pra academia, deixa né? Deixa os dois. É, os dois. Vai, Antara. Eva, saia. Venha pra cá brincar com mamãe. Rantaro, vá pra academia. Aí agora. Vai, Eva, Eva. Eva não cansa não, mãe. Eu também não cansava não, por favor. Eu gosto de fazer esteira. É bom. Eu gosto de correr. Filhinha. Rantaro, vá. Ei, pra academia. Cheiro. Filha, você não precisa. Eita, o bicho tá em forma. Ela, só ela, pois ele... Ele é preguiçoso. Tá com... Não, ele não é preguiçoso, não. Ele se estica, ele tá fazendo exercício ali, ele tava se esticando. Como? Ele tava se esticando. Filho, por favor, vá pra academia. Você não, Eva, fica aí, eu quero que ele vá. Estou namorando agora. Agora estou brilhando. Filha, filha, vá pra academia.
Filha. Os bebês estão namorando, Bia. É, estou brigando. Filha, minha flor. Minha flor. Ó, prendeu o pezinho. Eles prenderam o pé. Minha flor, para de brigar e vá pra sua academia, por favor. Tá bom. Juscelino aqui com a criação de Ana Beatriz e de Renata, é um de cada um. Eva é minha rantara. Eva é tua e rantara de Renata? É. Ei, florzinha, minha florzinha. Minha florzinha. Ei, Eva. Eva. Vai pra academia, Eva. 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 Tá bom. Vai pra academia. Tchau, galera. Eva, vem cá.